más ahora era muy cuero, más ya no era muy cuero, más. Brasil não era Brasil. E aqui nesse pedaço do planeta viviam antes do ano 1500 da era ocidental e cristã diversos povos, centenas de nações, uma multiplicidade de línguas e culturas, um universo totalmente diferente daquele que nós hoje chamamos de sociedade brasileira. Povos riquíssimos na sua diversidade, povos que tinham em comum a existência na chamada comunidade primitiva, no modo de se apropriar coletivamente da terra, na ideia de nação circunscrita ao território em que viviam e na partilha dos bens. Nessa vida tribal, não havia acúmulo para uns e carência para outros. Que a gente não tinha nem esse nome de índio, a gente era um povo. Povo Jinipapo-Canindé, povo Tremembé, povo Tapeba, povo Pitaguari, povo de outros cantos aqui do Brasil. Meu nome é Tupi, Guaicuru, meu nome é Peri, disse-se, sou neto de Caramuru, sou Galdino, Juruni, Raoni. Hay una sabiduría ancestral en nuestros pueblos, en muchos órdenes, que no es apreciada por nosotros, que le ha permitido subsistir durante todo ese tiempo y ahora esta sabiduría la está apropiando los grandes monopolios para medicina, para hacer diferentes experimentos, etcétera, etcétera. O pessoal tem mania de dizer que índio não gosta de trabalhar, que índio é preguiçoso. E eu faço, ao invés de responder, eu faço um outro questionamento, né? Nós moramos aqui há pelo menos 10 mil anos. Será que uma sociedade em que não existe trabalho, em que só existem preguiçosos, dá certo durante 10 mil anos? Quer dizer, será que ninguém fez nada em 10 mil anos? Como é que todo mundo sobreviveu? Os jovens, eles são o nosso alvo, as crianças, a nossa semente. E os velhos, a nossa segurança. E a gente sempre damos conselho para poder respeitar mais velho, né? Para que possa continuar de verdade um homem, criar um homem, né? Como nossos no mundo. O que é importante é lembrar sempre Deus que criou para essa terra, não para fazer maldade com outras, fazer crime com outras pessoas, né? Tu gostavas tanto. No sangue da terra, nada guarani. Olha, a terra para nós ela é importante, não só para, para a sobrevivência dos Guarani e para os povos indígenas, mas sim para sobreviver culturalmente, fisicamente, para se reproduzir fisicamente, porque o espaço de terra para nós ela é importante, porque nós... Para nós, a terra é tudo. Sem a terra, nós não temos aonde viver, aonde plantar. A própria ideia da terra sem males mostra que a terra é mais do que a terra. Terra é mais do que aquele pedaço de chão para a família viver, sobreviver. Ela é convivência com a mãe terra. Respeito pela natureza, pelos mananciais, pelos peixes, pelas aves, pela floresta. Um mundo que nós precisamos redescobrir. Um mundo que tem a sua prova datada pelo menos há 11.500 anos atrás, quando se supõe que tem existido aqui Luzia, o fóssil encontrado da mais antiga brasileira, aliás, mulher, nas cavernas de Lagoa Santa, ali com Luzia, à luz da brasileira humanidade.
que a partir de 1500 sofre um choque e começa a viver uma inaudita violência. Então, hoje já quase não tem mais a nossa mata, natureza, rio, tudo está contaminado. Então, hoje já estamos muito sofridos, passamos muito fome. Porque hoje a gente passa muita necessidade, né? Começar por a marcação das terras e saúde e educação, que está muito péssimo, né? O governo de hoje não está nem aí com o índio. Hoje você não tem mais o rio com saúde, tem muito fazendeiro. O que o governo brasileiro está fazendo hoje, ele está dando muito apoio mais para o fazendeiro, porque já reconhece em Rondônia, que é próprio índio, parente lá que já perdeu as terras, tudo que o fazendeiro tomou, né? Ele está morando junto com nós para não morrer tudo. A globalização e as estratégias de los governos de América Latina han puesto en momentos difíciles, en situaciones difíciles, a nuestras culturas indígenas. Um índio descerá de uma estrela colorida, brilhante. De uma estrela que virá numa velocidade estonteante e pousará no coração do hemisfério sul, na América, num claro instante. Depois de exterminada a última nação indígena, e o espírito dos pássaros, das fontes de água límpida. E a chegada desses outros aqui foi de início marcada pelo espanto, pelo estranhamento, pela perplexidade. Caminha na sua carta, nesse documento histórico, expressa isso. Segundo parece, não tem nem entenda nenhuma crença. Não duvido que eles, segundo a santa intenção de Vossa Alteza, se hão de fazer cristãos e crer em nossa santa fé, a qual praza nosso Senhor que os traga, porque certo, essa gente é boa e de boa simplicidade. Imprimir-se-á ligeiramente neles qualquer cunho que lhes quiserem dar. E pois nosso Senhor que lhes deu bons corpos e bons rostos, como a bons homens por aqui nos trouxe, creio que não foi sem causa. O melhor fruto que na terra se pode fazer, me parece que será salvar essa gente. Esse encontro foi um encontro de espanto de início, mas logo depois foi um encontro de tragédia. Foi um desencontro, foi a imposição de uma cultura sobre outra. Foi massacre. O massacre foi da nossa parte. Nós somos devedores a eles. Assim como eles tinham todo o Brasil, hoje estão em pequenas reservas, alguns até sem reserva nenhuma, vivendo nas periferias, como acontece em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. De maneira que nós todos devemos pedir perdão aos povos indígenas e aos povos negros, aos quais o nosso sistema é devedor. Aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não lembra mais aquela dívida de uns anos atrás está bem viva. Você não lembra mais que o erro é humano, só não pode continuar.
foi a morte do meu parente em Brasília, dentro da nossa casa em Brasília. É, nosso líder foi reivindicar o direito das demarcações das terras indígenas. E quando chegou lá na dita Semana do Índio, ele foi queimado por cinco jovens, descompreensível. Que coisa estranha. Brincar de matar índio, de matar gente. Fico a pensar aqui, mergulhado num abismo de uma profunda perplexidade, espantado diante da perversidade intolerável desses moços, desgentificando-se no ambiente em que decresceram, em lugar de crescer. Não, não é possível refazer este país, democratizá-lo, humanizá-lo, torná-lo sério, com adolescentes brincando de matar gente, ofendendo a vida, destruindo o sonho, inviabilizando o amor. Passarinho, meu passarinho, desapareceu no mato. E o mato, meu matinho, desapareceu no fogo. Mas o fogo morreu cedo, deixou cinzas no meu peito. Mas o fogo morreu cedo, deixou cinzas no meu peito. Eu vejo que já para o índio chegar, assim, a partir do momento que ele sai dali da reserva indígena e passa a frequentar um colégio de brancos, uma convivência com brancos, o preconceito que eles têm, porque eles olham e acham que a pessoa é inferior, que não tem capacidade de, não vai ter capacidade de se expressar, não vai ter capacidade de chegar a um futuro, assim como eu digo, ah, não, eu pretendo estudar, eu pretendo seguir uma carreira, um curso de agronomia, e eles dizem, mas um índio acho difícil, vocês que têm essa terra toda, por que que não vão plantar, por que que não vão morar lá? Eles consideram o índio como se fosse um pedaço do mato. Nós não somos uma árvore, nós não somos uma planta que deva viver só no mato. Nós temos o direito de conhecer, de sair, de ir adiante, de ali na frente poder defender a nossa gente. A forma em que os meios de comunicação que são controlados mantêm a informação para manter-nos distraídos de nossa verdadeira situação. Nos fazem sempre fijar-nos o que está passando em outro lado, para não darmos conta que é o que está passando em nossa casa. E aquilo que nesse momento se revelará aos povos surpreenderá a todos, não por ser exótico, mas pelo fato de poder ter sempre estado oculto quando terá sido óbvio. No que se diz respeito à educação, né, hoje em dia nós buscamos, principalmente através dos professores bilíngues, né, educação diferenciada e específica para atender as necessidades das comunidades indígenas, das nossas crianças, né, que de repente um professor não índio, trabalhando dentro da área, né, acaba não atendendo aquela necessidade que a criança tem, aquela segurança de ter um professor índio dentro da reserva. Né. Nós precisamos muito desse pessoal. Que eles vão e se preparem, que voltem depois para suas reservas, para dar um retorno para suas comunidades, né? Para ajudar a levantar essa situação difícil que está aí dentro das reservas indígenas. O objetivo de eu estar fazendo a faculdade de agronomia, eu vejo assim, que hoje em dia a agricultura ela toma caminhos muito, muito rápido e muito capitalista, né? E nós, enquanto povos indígenas, o nosso interesse não é esse, né? Do que nos serve é plantar, usar uma quantidade assim, enorme de produtos químicos, né? Usar sementes transgênicas. Eu acho que toda a nossa cultura vai diretamente contra isso, né? Esse desenvolvimento, será que é sustentável? Por exemplo, o pessoal que faz enfermagem, o pessoal que faz biologia, né? Resgatar aquela medicina natural que é pesquisada hoje por brancos, que fazem mestrado, que fazem doutorado, com base naquelas plantas, com base naqueles conhecimentos, e saem, patenteiam isso e vendem isso, né? E não retorna nada para as comunidades. Para que realmente os nossos povos, o conhecimento dos povos tradicionais,
ou mesmo o recurso natural que existe dentro das, dos territórios indígenas não seja saqueado como está sendo feito hoje. Em nome de uma comunidade mundial, em nome da globalização, e saquear toda a riqueza que nós temos. O povo da terra vai rasgando o meio, este peito berra, um grito de guerra, pra salvar a terra, pra pôr esses gringos pra fora daqui. A sociedade tem que respeitar esses direitos que nós temos, sabe? Direito à terra, direito às nossas organizações sociais. Acho que o povo brasileiro tem que se preocupar para que não haja mais esse sofrimento, não, que acabe também com esse sofrimento, com nosso, que respeite o nosso direito, o nosso jeito de se organizar. Quando se fala de povos indígenas, eles têm uma proposta, eles mesmos. E é preciso que a nossa sociedade escute esta proposta. E com isso, a gente fomos se juntando, se organizando, para a gente procurar um caminho para nós mudar isso aí, que para de tanto índio morrer, índio ficar sem terra, índio sofrer. Nós queremos o melhor para o nosso povo. Porque se nós não tiver nossa terra em mão, se nós não tiver nossa liberdade, como é que vai ser nossas crianças da manhã? Se somos todos irmãos, se todos somos amigos, basta um pedaço de chão para a vitória do trigo, basta um pedaço de terra para a semente ser pão. Enquanto a fome faz guerra, a paz espera no chão. A esperança de viver livre como um povo, como nação. Isso é forte na gente, a gente trabalha para isso. A gente vive, a gente levanta, a gente trabalha, a gente faz celebração com esse objetivo. De viver livre como um povo que tem sua história, sua religião. Um povo que tem seu jeito de viver diferente. Não querendo ser um modelo para ninguém, mas viver como nós somos. E nem como os outros queiram que a gente seja, como nós realmente somos. Isso é forte, a gente ainda está resistindo, ainda as aldeias estão ressurgindo por conta desse sonho e a esperança de viver enquanto povo, sem discriminação, sem zombaria da gente, sem verem a gente como coisa do outro mundo. Eu sofri esse preconceito, mas eu acho que assim, eu vou continuar lutando. Eu quero chegar ali adiante e poder olhar para cima e dizer, olha, é o meu povo, é a minha tribo, é a minha raça. Eu não quero ter vergonha de dizer que eu vou defender eles. Aqui, hoje, amanhã e sempre. Seja numa reserva, seja na cidade de um branco ou na minha cidade, entende? Eu quero poder fazer isso pela minha gente, pelo meu povo. E mostrar que nós temos tanto orgulho de ser índio, como qualquer uma pessoa pode ter orgulho de ser branco ou de ser negro. Que todo mundo tem que dar as mãos juntos para futuramente a gente poder ver esse país fora do local como está, da forma como está. E que a gente, para isso, precisa da ajuda de todo mundo. Ser um povo que trabalha junto com nós, mas ser um povo reconhecedor quem nós era e quem nós somos. Porque nós não somos aquele papel que existe nos livros para os estudantes da universidade e da faculdade estudar e ver. Ah, tem um livro ali feito do índio, o índio morto. Não, nós somos o índio vivo, nós somos povo vivo, que estamos aqui no Brasil inteiro. Foi um grupo de segundo grau passar uns dias lá na aldeia. Então é criar essa teia de relações para na hora que está acontecendo a luta de um povo, você ter uma porção de pessoas espalhadas pelo Brasil inteiro que possam fazer pressão. A filosofia desse trabalho é a gente aprender que a gente está aqui nesse planeta com condições de vida, de culturas diferentes. Se a gente quer preservar e alimentar esse planeta, a gente tem que respeitar todo diferente e se enriquecer com esse diferente. Nosso povo indígena é um povo que tem a raiz, até hoje continua na luta. A raiz que brotaram, a raiz que foram cortadas em 1500, está sendo brotado. Por isso que nós estamos aqui na luta. E eu creio que essa luta vai continuar e nós vamos fortalecendo a nossa organização.
Deixe-me viver, deixe-me falar, deixe-me crescer, deixe-me organizar. Deixe-me viver, deixe-me falar, deixe-me crescer, deixe-me organizar. O povo branco fala que o índio não planta, porque o índio quer terra só para morar em cima, só para fazer artesanato, né? Mas eles não entendem essa relação que existe entre o índio e a terra. Seria mais a nível da agricultura familiar, né? Subsistência. E não para tentar ficar rico, né? Então o índio não pensa isso. Ele tendo o material para fazer o artesanato dele, ele retirando isso da natureza, retirando a alimentação dele, já basta para ele. Né? Que tem dor na terra? Como assim? Como se há de vender? Como se há de comprar? Se ela não nos pertence, nós somos dela. Seus filhos somos. Assim sempre, sempre. Terra viva. Como cria os vermes, assim nos cria. Tem osso, sangue, tem leite e nos dá de mamar. Tem cabelos, pasto, palha, árvores. Ela sabe parir batatas, faz nascer casa, gente faz nascer. Ela cuida de nós e nós cuidamos dela. Ela bebe xixa, aceita o nosso convite. Filhos seus somos, como há de vender-se, como há de comprá-la. Como hijos de la tierra, venimos solamente a cuidar esta madre tierra. Ahora mismo hay una lucha muy fuerte, no solamente en Venezuela, en Brasil, en México, en Venezuela, en Colombia. Hay un estado de rebelión de los pueblos indígenas por continuar su proceso de vida que han llevado durante largo tiempo. Tienen derecho a ello, es un derecho humano sustantivo y todos somos solidarios en ese sentido. Trata-se não de resolver apenas aquele conseguir aquele pedacinho de chão para o índio, para o sem terra viver, trabalhar, sobreviver. Mas trata-se de conseguirmos um outro mundo, uma outra terra, um outro planeta, o mundo dos nossos sonhos. Muitas aldeias estão com dificuldade de trabalhar com jovens. A juventude nas aldeias também está sendo um desafio. Por muitas aldeias não ter uma infraestrutura decente para trabalhar a escolaridade dos jovens, das crianças, eles têm que sair para a cidade. E na cidade, o contato com outras crianças, outros jovens, a própria mídia, esse comércio consumista, também envolve os nossos jovens. E até drogas em aldeias, algumas aldeias já chegou. Então a gente está com esse desafio de envolver a juventude nos nossos rituais. Tome minha gusanhê, o guajabupé, coé, o saluê, o ebebebe, tchau, tchau, are. Oreru, onyonomau, orebupé, ruikó, orebupé, ruikó. Na milenar cultura dos povos indígenas, o sentido do consumo é garantir o bem viver de cada pessoa. Por isso, ninguém pode ser excluído das condições de viver, de compartilhar, dos recursos da comunidade, de maneira a pensar nas próximas gerações. Eles nos ensinam que o sentido da vida é o mais importante e que o consumo é uma mediação desse sentido da vida. Por isso, hoje, quando nós pensamos na prática do nosso consumo, podemos conceber um consumo solidário, em que nós, comprando produtos e serviços das redes de economia solidária, contribuímos para que uma nova economia possa se desenvolver no mundo, gerando postos de trabalho, distribuindo renda, promovendo o bem viver dos consumidores e dos produtores. Mas se nós escolhermos produtos e serviços de empresas capitalistas que destroem o equilíbrio dos ecossistemas, que exploram os trabalhadores, nós também seremos coniventes com essa destruição dos ecossistemas, não estaremos pensando nas próximas gerações. Por isso, é fundamental que a nossa reflexão seja como consumir para garantir o nosso bem viver, o bem viver das comunidades, preservando o equilíbrio dos ecossistemas, distribuindo renda. Isso podemos chamar de uma economia de reciprocidade, uma economia solidária. Os jovens devem ter plena consciência
de que eles são o amanhã da nossa história. E esse amanhã tem que ser uma alvorada, tem que ser um amanhecer novo, um novo dia. E isso não acontece assim por acaso, como um dia em que aparece o sol brilhando. Isso tem que ser construído.